Oi, pessoal. Nós temos um problemão na oficina hoje. Rick, o rolo compressor, não tem estradas para rolar no canteiro de obras. Ele está entediado e agora está aqui, achatando tudo que conseguir encontrar. Ei! Essa é a minha caixa de ferramentas. Rick! Nós precisamos achar algo útil para o Rick fazer, antes que ele cause mais danos. Olá, Vicky! Vicky, a van de sorvete, está nos visitando hoje também. Ela está procurando algo novo para vender na praia. Sorvetes e picolés são ok, mas Vicky quer vender algo um pouco mais saudável também. Entre na oficina, Vicky, e vamos mostrar o que temos para você. Veja só o trailer de Smoothie Arco-Íris 3000. Ele pode carregar 6 tipos de smoothies diferentes, feitos com frutas deliciosas e saudáveis. A bebida perfeita para esfriar pessoas durante um dia quente na praia. Qual é o problema, Vicky? Você não gostou? Ah, entendi. Você gosta do trailer de smoothie, mas está vazio. Como vamos fazer os smoothies? Meus amigos caminhões podem entregar as frutas, mas precisamos de um jeito de fazer suco. Isso é um problema. Você consegue pensar em alguém que pode nos ajudar a amassar as frutas? Rick! É claro! Isso acaba com nossos problemas. Rick tem algo de útil para amassar e Vicky consegue seus smoothies. Nós precisamos de uma plataforma para Rick subir, assim ele pode amassar as frutas. Então nós podemos estacionar o trailer de Smoothie Arco-Íris 3000 embaixo para pegar o suco. Isso parece um trabalho para os mecânicos. Vamos lá, mecânicos! Enquanto os mecânicos estão construindo a plataforma para Rick, vamos dar uma olhada nas deliciosas frutas que meus amigos estão entregando. Ela em um helicóptero está carregando um carregamento gigante de melancias. Florence, a empilhadeira, tem caixas de laranjas suculentas. Dylan, o caminhão basculante, está carregando limões, abacaxis e mangas. Trevor, o trator, tem um trailer de maçãs crocantes e quibis peludos. Sid, a mini carregadeira, está carregada de mirtilos, uvas e ameixas. Max, o caminhão monstro, tem caixa de bananas gostosas e framboesas maduras e deliciosas. Vamos fazer smoothies de arco-íris. Vamos amassar. Vamos começar com o vermelho. Ah, não. Rick está amassando frutas verdes no lugar. Agora eu vejo porque ele estava tão interessado. A melancia é vermelha por dentro, não verde. Agora aqui está a fruta com nada a esconder. É chamada de laranja e é laranja por dentro. É o suco que eu mais gosto. É delicioso no café da manhã. Limão, abacaxi e manga. Que usa massa. O suco é amarelo. Veja os canos enquanto os líquidos vão para o trailer abaixo. Eu acho que o próximo deve ser maçã e kiwi com um pouco de limão. A melhor cor de suco que já vimos. Assim como eu, um adorável verde. Agora eu não sei o que fazer. O suco de mirtilo não é mesmo azul. Então vamos adicionar uvas com uma ameixa. O smoothie roxo também é divertido. Só mais uma caixa de frutas para acabar. Amasse essas framboesas bem devagar. Adicione algumas bananas e está pronto para beber. Esse final é super rosa. Fantástico! Muito bem, pessoal. Esses smoothies parecem ótimos.
Antes de ir à praia, Vicky, eu acho que devemos experimentar. Bob o ônibus está visitando a oficina hoje e ele precisa de outra lavada. Outra vez! Ele fica muito sujo. O Bob precisa ser limpo de manhã. O Bob precisa ser limpo de tarde. Bob até precisa ser limpo de noite. Toda manhã, Bob precisa encher o tanque com diesel sujo para ligar o motor. O combustível de Bob fede e é tão sujo. Aqui vem Ivy, o carro elétrico. Ela não tem problemas com diesel sujo. Ela é adorável. Bob gostaria de ser quieto e limpo como a Ivy. Ela recarrega suas baterias usando energia limpa do sol. Será que... Hey, Bob! Você gostaria de tirar seu motor velho de diesel sujo e usar eletricidade para funcionar no lugar? É um grande trabalho, mas eu acho que os mecânicos podem fazer. Vamos para a oficina e vamos começar. Vá até a plataforma e vamos ver o que nós precisamos fazer para você funcionar com eletricidade. Vamos lá, mecânicos! Os mecânicos tiram o motor de Bob, encaixam motores em suas rodas e instalam um carregador novinho lá. Vamos ver como está. Ah, não! As rodas de Bob não se mexem. O que fizemos de errado? É claro! Ele precisa de baterias para o carregar. A energia do sol vai nos painéis solares no teto da oficina. Essa energia passa em nosso carregador até as baterias em um veículo elétrico como o de Ivy. Ela guarda a energia em suas baterias e isso carrega o motor em suas rodas. É preciso muita energia para um ônibus. Então as novas baterias de Bob são grandes e muito pesadas. Onde os mecânicos vão colocar as baterias, eu me pergunto? Que tal no fundo de onde tiramos o motor velho? Há muito espaço lá. Ah, céus, isso não é bom. As baterias são muito pesadas para todas irem no fundo do ônibus. Bob empinou. Que tal se nós a espalharmos dentro de Bob? Mas os mecânicos talvez precisem arrumar um pouco de espaço. Mecânicos, eu sei que vocês precisam arrumar espaço para as baterias, mas não tirem todas as cadeiras. Onde é que os passageiros vão sentar agora? No teto? Esperem um minuto. No teto! É claro! Coloque essas cadeiras de volta. Eu tive uma ideia. O melhor lugar para as baterias é em cima do teto. Bob continua equilibrado e há espaço para todos os passageiros dentro. E o ar passando pelo teto ajuda a manter as baterias frias e funcionando corretamente. Vamos instalar uma cobertura para proteger as baterias do mau tempo. Perfeito! Agora Bob está pronto para ir. Vamos carregar essas baterias totalmente. Um 1%? 2%? 3%? Esse carregador está muito devagar. Bob tem uma bateria gigante maior do que nós. E precisamos transformar esse carregador em um super carregador. Vamos tentar de novo.
Eles não parecem ter feito esse carregador mais rápido. O que está acontecendo? Oh, parece que os mecânicos supercarregaram o carregador errado. O mecânico azul está ficando maluco. Olha esses números. Parece que o carregador do mecânico azul tem muita energia extra daquele carregador. Agora o mecânico azul ajudou a supercarregar o carregador. Nós devemos conseguir carregar as baterias de Bob em velocidade recorde. Está funcionando. Olha esses números. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100%. Olá, pessoal! Bob, o ônibus roxo, e Sammy, o ônibus amarelo, estão aqui na garagem para serem pintados. Eles trabalham tanto que suas pinturas estão riscadas e arranhadas. Os mecânicos vão fazer com que eles pareçam novos em folha. O mecânico amarelo prepara a máquina para usar a tinta amarela. E o mecânico azul prepara Sammy para passar pela máquina. A tinta amarela cobre o Sammy e... Oh, não! O mecânico azul enviou o ônibus errado. Agora o Bob está todo amarelo. Não se preocupem, mecânicos. Para que Bob fique roxo de novo, é só misturar a tinta vermelha com a azul. Agora, com mais uma camada de tinta, Bob vai ficar roxo de novo. Esperem um pouco. É o Sammy. Eles enviaram o ônibus errado outra vez. Oh, céus! Oh, vida! Isso não está nada certo. Os dois ônibus estão pintados com as cores um do outro. Mecânicos, vocês precisam consertar isso rápido. Não, mecânicos. Não foi isso que eu disse. O Bob deveria ser roxo, mas vocês o pintaram de vermelho. Acho que vocês não sabem o que estão fazendo. O Sammy deveria ser amarelo. Porque vocês escolheram azul. Bob deveria ser roxo. Sammy deveria ser amarelo. Vamos tentar mais uma vez. Oh, mecânicos. Misturar todas as cores não vai dar certo. Pensem bem. Oh, não! Esses mecânicos não conseguem trabalhar em equipe. Quebraram a máquina de pintura e não resolveram o problema. As cores dos ônibus ainda não estão certas, mas eles estão incríveis. Pintados com todas as cores de um lindo arco-íris. Acho que Bob e Sammy gostaram muito de suas novas cores. Eles foram passear pela cidade para mostrar seus novos estilos. Que dia mais louco tivemos com a máquina de pintura. Agora os mecânicos também são pintados com as cores do arco-íris. Tenho certeza que logo, logo todos voltarão a ter suas cores normais. Mas até então, eu digo até a próxima, pessoal! Tchau! Oi, pessoal! Eu e Tilly estamos fazendo alguns reparos aqui na escola. E agora é hora de voltarmos para a oficina. Os mini-mecânicos também já saíram da escola. Eles estão esperando por Sammy, o ônibus escolar para os levar para casa. Aí vem o Sammy. Olá, Sammy.
Essa porta está fazendo um barulho estranho. Todo mundo, mini mecânicos. 1, 2, 3, 4, 5. Vocês estão todos prontos para partir. Oh, não! Isso não está me soando bem. Pobre Sam não consegue abrir suas portas. Estão emperradas. Os mini mecânicos não podem sair. Precisamos checar seu sistema elétrico, Sam. Não tente se mover ou as coisas podem piorar. Que bom que eu estava passando por aqui com a Chili. Nós vamos te levar para a oficina. As portas da oficina vamos abrir para este veículo acudir. Para vermos melhor, vamos fazer o Sam girar. As portas do Sam não estão abrindo. Os mini mecânicos estão presos. Mas o que há de errado com o Sam? Será que seu sistema elétrico está queimado? Não, só essa porta está com defeito. As dobradiças estão todas enferrujadas. Vou pedir aos mecânicos para colocar portas novas que funcionam muito melhor. Vamos, mecânicos! Agora que as portas velhas foram retiradas, os mini mecânicos podem sair. Mas agora eles só querem saber de brincar e correr. Preste atenção, não toque nisso. Cuidado com o buraco. Mecânicos verde e vermelho, me ajudem com as crianças. Os mecânicos verde e vermelho não estão conseguindo manter os mini mecânicos em ordem. Eu acho que a nossa amiga Chili, caminhão de reboque, pode ajudar. Eles ficarão seguros e quietos em sua carroceria. Assim podemos pensar em como ajudar Sam, o ônibus escolar. Precisamos trocar essas portas velhas e enferrujadas por outras novas. Mas já que Sam está aqui na oficina, eu acho que deveríamos instalar uma surpresa para os mini mecânicos para que descer do ônibus seja mais divertido. Pronto, as portas já foram trocadas. E os mecânicos instalaram mais uma coisa especial. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos levar esses mini mecânicos para casa para que eles descubram a surpresa. Vou seguir vocês com a Chili para ter certeza de que tudo está funcionando bem. Isso mesmo! É um escorregador surpresa! 1, 2, 3, 4, 5. Que jeito mais legal de descer do ônibus! Obrigado, Sam! E obrigado pelo abraço, mini mecânico. Muito gentil da sua parte. Fico feliz que você tenha gostado do escorregador. E obrigado a você por assistir a este vídeo. Espero que tenha se divertido tanto quanto os mini mecânicos. Nos vemos de novo em breve. Até mais! Olá, pessoal. Hoje vamos ao nosso armazém de peças de reposição do outro lado da cidade. E vamos voar com Helen no helicóptero até lá. Vamos, Helen! O armazém é onde guardamos todas as peças de reposição dos veículos que consertamos. Está uma bagunça. Por isso vamos encontrar Florence a empilhadeira lá.
Ela vai nos ajudar a organizar tudo. Olá, Florence. Que bom que você veio nos ajudar. Algumas das peças de reposição são pesadas demais para eu e os mecânicos levantarmos sozinhos. Vamos dar uma olhada lá dentro? Oh céus, mas que bagunça! Eu tento manter tudo arrumado, mas estivemos tão ocupados. Vamos tentar organizar tudo por tamanho: pequeno, médio e grande. Está mais organizado, mas não temos muitas peças grandes e pequenas, e temos muitas de tamanho médio. Não temos espaço para todas as peças. Vamos ter que tentar de outro jeito. Que tal organizar as peças por forma? Círculos, quadrados e triângulos. Temos muitas rodas e outras formas de círculo. E temos muitas peças e caixas quadradas, mas nenhum triângulo. Vamos tentar de novo. Que tal organizar as formas por cor? Talvez funcione melhor: vermelho, amarelo e azul. Temos lugar para todas as peças vermelhas, amarelas e azuis. Mas o que fazer com as outras cores? Não, isso não vai funcionar. Última tentativa. Vamos organizar por veículo. As peças de bicicleta, carro e van à esquerda. As peças de caminhões e ônibus no meio. E as peças de veículos de construção à direita. Perfeito! Um lugar para tudo e tudo em seu lugar. Muito organizado. Ah, não. Florence, o que houve? Algum problema? Os seus garfos parecem quebrados. Os mecânicos vão te dar novos garfos. Pelo menos sabemos onde encontrá-los, agora que o armazém está arrumado. Você é um veículo de construção, então suas peças estão à direita. Vou chamar a Helen para nos levar de volta à oficina. O telhado da oficina vamos abrir para este veículo acudir. Vamos dar uma boa olhada para ver se algo mais não está funcionando. Não, parece que só os seus garfos estão quebrados. Mas já já ficará nova em folha. Vamos, mecânicos! Florence trabalhou tão duro hoje. Ela é uma amiga incrível. Lamento que tenha demorado tanto, mas no final organizamos tudo. Ela quebrou seus garfos nos ajudando, mas vamos consertá-la. Queremos agradecê-la por sua ajuda. É o mínimo que podemos fazer. Muito bem. Você está em forma e pronta para o seu próximo trabalho. Que bom que a Florence pôde nos ajudar hoje. Ela trabalha duro e é uma empilhadeira incrível. Tchau! Hoje estou em um canteiro de obras para ver se algum dos meus amigos de construção precisam da minha ajuda. Eric escava as pedras e o sol do chão e os despeja na cama de despejo, na parte de trás de Dylan. Eric é a escavadeira e Dylan, no caminhão do lixo, fazem um time perfeito.
qual o problema? Acho que sei qual é o problema. Eric está entediado de fazer o mesmo trabalho dia a dia. Eric gostaria de experimentar algo diferente para variar? Vamos até a garagem e ver o que podemos fazer. As portas da garagem se abrem em velocidade. É hora de ajudar um veículo em necessidade. Vamos todos ver o que podemos aprender quando fazemos o Eric virar. Eric veio para a garagem se sentindo triste, porque ele quer muito experimentar outro trabalho. Vamos dar uma olhada nas ferramentas do Eric e ver se podemos mudar as regras ali. Não parece ter nada de errado com as partes do Eric. Ele só quer experimentar algo diferente. Felizmente, as escavadeiras são projetadas para mudar a ferramenta no final do braço. Essa é a barragem e esse é o braço no momento em que Eric tem um balde anexado. Isso é perfeito para escavar. Florence, venha, Florence, por favor. Você poderia encontrar os novos implementos de escavadeira e encontrar comigo com o Eric no local de construção? Vamos lá, mecânicos. Vamos ver o que tem na caixa número 1. É um martelo de impacto. Essa ferramenta é perfeita para quebrar pedaços de pedra em pedaços menores. Tenha um bom dia no trabalho, Eric. O martelo de impacto quebra grandes pedras e as deixa realmente pequenas. Mas olhe para o Eric. Ele não parece interessado. Resolvendo o problema. O martelo de impacto o faz vibrar demais. Coitado do Eric. Ele está tremendo. Querido Eric. Parece que o martelo de impacto não é bem a ferramenta certa para você. Eric achou essa ferramenta muito instável. Vamos tentar outra coisa. Vamos ver o que está na caixa número 2. É um agarrador. Essa ferramenta é perfeita para pegar grandes objetos como toras. Hora de experimentar o agarrador. Vamos pegar todos esses troncos. Ouça esse barulho. Faz tudo zumbi, clicar e ranger. O problema com o agarrador é que Eric precisa observar o peso. Caso contrário, ele vai cair. É tarde demais. Parece que o agarrador não é muito bom para você, Eric. Ele é muito pesado. Vamos ver o que há na caixa número 3. É uma serra de rocha. Essa ferramenta poderosa é muito afiada e gira muito rápido. Ela corta a rocha. Eric liga a serra de rocha e vai em direção a uma rocha. Basta olhar para ela e cortá-la como uma faca quente atravessando a manteiga. Mas o barulho é muito alto e faíscas estão voando para todos os lados. Eric parece tão chateado. Ele levou um baita susto. Isso não foi legal. Isso tudo foi muito assustador. Eric. Mecânicos, o que tem na última caixa? É um espigão. Essa ferramenta é perfeita para ajudar Trevor, o trator na fazenda. Seus picos levantam e movem o feno. Ele é muito mais silencioso. É simples, mas é inteligente. Exatamente o que Eric precisa para ajudar na fazenda com Trevor. Mas agora o feno está soprando com a brisa quente de verão. Pobre Eric deve ser alérgico ao feno. Olha, fez ele espirrar. Querido Eric,
Nós não tivemos sorte com esses novos anexos, mas me deixe pensar. Eu acho que tenho a ferramenta perfeita só para você. É o seu antigo e confiável balde. A ferramenta perfeita para você trabalhar com o seu melhor amigo Dylan. Bom e velho Eric, às vezes você não sabe o que você precisa até ter perdido. Estou realmente satisfeito que Eric finalmente percebeu que ele realmente ama o seu trabalho. Bem na hora, aqui vem Vicky, a van do sorvete. Olá, Vicky. 5 sorvetes de baunilha, por favor. Com granulados e flocos. Yuck! Oh, céus, isso não está certo. Esse sorvete está todo quente e derretido. E olhe, Vicky, há uma poça de água embaixo de você. Entre na oficina. Eu sinto que seu congelador pode estar quebrado. Vou dizer para os mecânicos darem uma olhada. Vamos lá, mecânicos! Parece que seu congelador está engraçado. O compressor parou de funcionar e isso fez o sorvete escorrer. Vamos colocar o novo para deixar o congelador gelado. Pronto, está toda consertada agora. Nós usamos a ferramenta correta. Nós precisamos fazer mais sorvete para substituir o derretido. Vamos adicionar todos os ingredientes ao misturador da Vicky. Precisamos de leite e açúcar. E não se esqueça do creme. Adicione ovos e um pouco de baunilha. Misture tudo em sua máquina. Então deixe o congelador trabalhar para resfriar a mistura. Vicky, a van de sorvete. O carro mais descolado da cidade. Certo. Vamos sentar de novo. 5 sorvetes de baunilha, por favor, com granulados e flocos. Dois, 3, 4, 5. Ei, Fiona. Você parece ter um vazamento no seu tanque de água. Você não pode apagar incêndio sem a sua água. Você quer que eu dê uma olhada nisso para você? Esse arco parece bem ruim, Fiona. Precisamos consertar isso imediatamente. Vamos ver se temos uma placa de metal que tenha a forma certa para consertar o buraco. Aquele buraco no seu tanque deixou uma poça. Sua mangueira está seca, está tudo uma confusão. Para consertá-la, esse é o nosso objetivo. Vamos ver qual a forma que melhor se encaixa nesse buraco. Vamos tentar um círculo. Não. Esse não encaixa. Vamos tentar um triângulo. Ainda não está bom. Um remendo quadrado é o que você precisa. Talvez não. Esse remendo em forma de hexágono pode dar certo. Ah, não. Vamos tentar de novo.
Espere um minuto. Sim, é isso. Um remendo em forma de estrela é um encaixe perfeito. Aqui vamos nós, tudo consertado. Agora só precisamos encher seu tanque de água e você está pronta para ir. Fiona, você consegue ouvir isso? Eu acho que alguém precisa que um incêndio seja apagado. Melhor você ir. Boa sorte, Fiona. Fiona é uma bombeira muito corajosa. E agora, com a nossa ajuda, ela é capaz de fazer o seu importante trabalho da forma certa.